brilhar com seu olhar, a todos encantar. Sinto medo, mas me encanto com seu sorriso que não cessa de brilhar. Marta, quem é você que me encanta e me traz medo? Medo de ter e de te perder. Marta, será que teremos chance um dia de escapar? Mas será que você consegue viver no mundo dos NPCs? Quem é você? Quem sou eu? Vivemos iludidos neste circo digital, onde a única alegria é não enlouquecer. Onde a única alegria é não enlouquecer. Marta, sempre a brilhar com seu olhar, a todos encanta. Sinto medo, mas me encanto com seu sorriso que não cessa de brilhar. Marta, quem é você que me encanta e me traz medo? Medo de ter e de te perder. Reclamação. Amei a festa do chá, me chama mais vezes pra gente sorrir e chorar com amor, ragatá. Você que me encanta e me traz medo, medo de ter e de te perder. Reclamação. Amei a festa do chá, me chama mais vezes pra gente sorrir e chorar com amor. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Obrigado por assistir e até a próxima!